Combate, a trincheira do contribuinte. Menos impostos, mais empregos. Boa noite, amigos e amigas. Estamos iniciando um novo programa Combate, menos impostos e mais emprego. Hoje temos a satisfação de receber o Paulo Rabelo de Castro, que é o coordenador de um programa que foi criado pelas entidades, inclusive empresariais, de Brasil Eficiente. Programa muito interessante, que eu acho que ele vai ter oportunidade hoje de explicar o que é esse programa e qual é o objetivo desse programa. Muito obrigado por estar conosco, Paulo. Prazer, Luiz. Roberto. Paulo, obrigado você vir aqui. Esse assunto é um assunto que nos empolga muito. E há muito pouco tempo atrás, Paulo, eu vi um levantamento feito pela ONU, um dos órgãos da ONU, sobre eficiência dos países e quanto que cada país gastava para pagar a sua carga tributária. E no último lugar estava a Bolívia, que para um determinado volume de uma empresa que foi comparada para todos os países... Uma empresa atípica, a Bolívia gastava 1.000 horas por ano. Isso foi o penúltimo lugar, 1.000 horas por ano para atender o fisco, pagar os seus impostos. E o Brasil, em último lugar, com 1.800 horas, 80% mais. Você sabe que esse número passou para 2.600 horas no levantamento mais recente. Agora, atualize-se. Piorou, Roberto. E já que piorou, nós achamos aqui no Brasil que essa burocracia que nos acontece nos revolta, mas a gente acha que é uma coisa que acontece em todo lugar do mundo. E eu, quando vi essa pesquisa, falei, pô, tem algo de errado. Realmente tem alguma coisa errada? Tem errado, sim. E o mais errado sou eu, é você, é o Luiz, modo de dizer, é o nosso telespectador, porque todos nós somos conformistas e conformados com aquilo sobre o qual nós deveríamos nos indignar. E eu faço uma comparação com o período inflacionário. A maior parte daqueles que nos acompanham nesse momento ainda lembram da tragédia inflacionária brasileira. Um tsunami, um terremoto parecido com aquele do Japão recentemente. Mas por que que nos aterroriza e nos emociona uma tragédia como a do Japão, e nós não nos aterrorizarmos com o processo inflacionário ou com essa carga burocrática e tributária que nos assola? Porque ela não vem de uma onda de um momento para o outro e ela não causa o estrago completo de uma hora para outra. Ela é lenta, ela é enredada, ela é peluda, ela nos envolve, nós nos acomodamos, nós como um sapo dentro de uma panela, vamos nos acomodando com a água quente, né? E vamos sendo cozinhados ali dentro. Estamos sendo cozinhados por uma burocracia que realmente está atrapalhando o Brasil. Recentemente, a revista Exame, mas não só ela, toda a mídia nacional está cada vez mais sensível a isso. A revista Exame acabou de fazer um estudo de 15 páginas só sobre as amarras da competição brasileira, a nossa incapacidade de competir com todas as travas burocráticas, o excesso de regulamentações, o excesso de leis supostamente protetoras do meio ambiente que não protegem nada a não ser a burocracia que as envolve, os impostos, os altos juros e assim por diante. Mas hoje nós deveríamos tratar aqui e jogar o nosso foco sobre a questão tributária, os impostos e as contribuições que fazem com que o brasileiro ganhe menos, cujo contrato de trabalho fique onerado, quer dizer, ou seja, fique prejudicado, que cria conflitos entre o empregador e o empregado, não é? Que cria uma situação em que o brasileiro está sempre errado, ele está sempre devendo um livro fiscal, ele está sempre devendo alguma coisa
alguma explicação que ele não e deu. E ainda acaba pagando mais do que deveria. E paga mais, porque 4, 5 anos depois vem o fisco te perguntar onde é que está aquele comprovante disso, daquilo. Se você não for super bem organizado, o que também significam mais horas de trabalho para você se organizar, mais custos para a empresa, que chega a 3, 4% do faturamento. Não é? Então, esse brasileiro, me desculpem, é um idiota completo. Nós somos muito bobos, porque nós estamos pagando uma fortuna para não ter os serviços que são compatíveis com o Brasil eficiente. Daí a nossa mobilização nesse programa. O que é o Brasil eficiente? O movimento Brasil eficiente, Luíde, é exatamente o movimento que vem reunindo instituições como a que você dirige, a Confederação Nacional dos Serviços, a Confederação Nacional da Indústria, a Fiesp, a Fecomércio, outras entidades, inclusive da sociedade civil, como a Ordem dos Advogados do Brasil, no Conselho Federal, a Ordem dos Economistas, a Federação de Contabilistas do Estado de São Paulo. Ou seja, temos toda uma organização da sociedade civil, incluindo os trabalhadores, junto com os empresários, para dar um basta nesse ônus fiscal, que começa com tributos excessivamente elevados, em número excessivo também. Você tem imposto para tudo quanto é lado, você cospe à direita, tem um imposto. Se você cuspir à esquerda, tem um outro tipo de imposto. Ou seja, o brasileiro precisava, pelo menos, simplificar o ônus tributário. O objetivo não é diminuir a carga tributária. A curto prazo, o governo, como ele é muito mal... Transformar em eficiência tributária. Você acabou de perguntar uma coisa que está no nervo desse movimento. Ou seja, o movimento também não quer atrapalhar o governo. Porque se nós viéssemos aqui com uma proposta excessivamente audaciosa, que seria ótima para nós como contribuintes, que é vamos baixar pela metade essa carga tributária, íamos ficar falando sozinho. Porque nós sabemos que a máquina do governo tem ônus, eles têm obrigações rígidas, criadas até pela Constituição de 1988, obrigações rígidas de pagamento pontual dos funcionários públicos, obrigações semi-rígidas de pagamento de juros, os mais altos do mundo, obrigações rígidas com os contratos firmados e assim por diante, o consumo todo do governo. Então, o que nós temos que fazer é criar uma meta de 10 anos de prazo, meta suficiente para 2,5 mandatos equivalentes ao atual mandato da presidente Dilma, ou seja, a presidente Dilma que vai até 2014, mais um outro presidente e mais uma metade do outro para chegar a uma diminuição dessa carga impositiva, dessa carga fiscal, dos atuais 40% que são consumidos, quase metade do ano o brasileiro trabalha para pagar essa máquina, para diminuir isso, Roberto, para 30% do produto interno bruto ou da renda nacional. Ou seja, Paulo, então essa é a nossa proposta. Paulo, antes da gente andar um pouquinho mais para frente, vamos ver se nós entendemos exatamente o que você está nos propondo. Eu comecei lhe perguntando sobre o trabalho que os brasileiros têm para pagar os seus impostos. Isso. Você falou que nós temos muito trabalho e precisamos mudar isso. E a forma de mudar que você está nos apresentando aqui é de fazer um amplo movimento da sociedade civil como um todo. E esse movimento vai ter como objetivo ter uma diminuição percentual ao longo do tempo da carga tributária. Exatamente. Sobre o produto interno bruto. É isso? Nós é isso, porém, passar... com um efeito imediato. Tem uma proposta que é ao longo do tempo, que é diminuir a carga lentamente para não quebrar as atividades normais do governo, seja do governo federal, estadual, municipal. Mas tem um impacto que é na hora, no dia seguinte, que é a simplificação fiscal. Essa o governo pode dar, vamos dizer, de presente para a sociedade, que é onde tem 3, 4 impostos e contribuições, aglutinar isso, diminuir o número de livros fiscais, simplificar a vida do brasileiro. A carga não diminui, mas diminui o número de horas. Nós deixamos de ser campeões mundiais da burocracia fiscal. Por exemplo, PIS, COFINS, IPI, CID, ICMS. Tudo isso incide, essas 5 categorias que eu acabei de mencionar, e poderia mencionar o ISS, que é o Imposto sobre Serviços, isso tudo incide sobre a circulação das mercadorias e serviços. Portanto, em tese, isto é o que seria um ICMSzão. Se nós propuséssemos, como propomos,
que o ICMS passe a ser um imposto nacional compartilhado sob administração estadual, mas com um compartilhamento entre a arrecadação que vai para a União, aquela que já vai mesmo para o Estado, aquela que vai para os municípios, que os municípios partilham, sem mudança entre, nessa repartição, porque senão todos começam a brigar com todos. No governo. Seria um sistema automático. Um sistema automático de arrecadação feita pelo sistema bancário e pingando na conta dos estados e municípios no dia seguinte. Isso seria uma simplificação monstruosa, que o empresário que estiver me ouvindo sabe que isso seria quase que o céu. Mas não, não é o céu que nós temos hoje quando a gente pensa em 4, 5% de inflação anual, quando nós tínhamos 20% mensais. Hoje é o céu. A gente, naquela época da inflação, achava que isso não é impossível, o Brasil não vai conseguir. Até que a gente teve vontade política e dizer, não, vamos simplificar. Bom, Paulo, nossa vida. Só para falar na inflação, Paulo, eu tenho estatísticas aqui que nós temos os acordos coletivos de trabalho e a gente tem algumas informações sobre. Você sabe quantos nós demos de índice de reajuste salarial em 1994? Isso é interessante. 2.738% de reajuste salarial num ano de um para outro. O que você então vê, você vê é uma loucura. Como é que era a loucura que nós estávamos do ano de 88 até 94? Vivíamos no manicômio e a gente achava que os outros eram malucos. É. O maluco ficava olhando da janela lá. Percebe? Nós vamos lutar. Quando o Movimento Brasil Eficiente, com a ajuda da Confederação Nacional de Serviços e de todos esses mais de 80 entidades, a sociedade civil e empresarial, formos vitoriosos, com a ajuda da presidente Dilma, que junto com o governo federal parece estar disposta a realmente fazer essa revolução, ela mesma vai se assustar com a popularidade dela. Porque os brasileiros vão dar para ela um crédito equivalente a esse de ter se combatido com sucesso a inflação. Porque as pessoas vão sentir, Roberto, vão sentir a diminuição das horas gastas, vai sobrar hora dentro da empresa para fazer outras coisas, para fazer a parte do marketing, da comercialização, da transformação industrial e assim por diante. Agora, desculpa, e deve um pouquinho só, Luigi, uma das coisas que assusta todas as empresas, principalmente aquelas de maior porte, que estão sujeitas a todos os tipos de imposto, é exatamente a figura do fiscal, né? Porque aparecer um fiscal, ele sabe que vai ter um problema. Né? Sempre vai ter um problema. A complicação tributária hoje, imagina, nós temos hoje, segundo o professor Ives Gandra, mais de 70 diferentes categorias tributárias, aí, incluindo as taxas de incêndio, a taxa do lixo, isso e aquilo. Mas isso é mais para aquele que nos acompanha ficar assim, horrorizado, mais de 70. Mas a maior parte não paga 70 diferentes taxas, não a não ser algumas vezes na vida. Mas nós temos no Brasil pelo menos umas 20 categorias, onde nós deveríamos ter 4 ou 5 no máximo. Ou seja, nós estamos hoje com um mundo de impostos que é pelo menos 4 ou 5 vezes maior. É um monstro que faz o empresário brasileiro não ter competitividade quando ele chega para combater, para, na realidade, bater de frente com o produto chinês, com o produto vietnamita, com o produto indiano ou mesmo com o produto americano. Veja só, agora que os Estados Unidos ficou um pouco mais pobre e está tendo que exportar mais, ele vai nos dar uma coça até nas chamadas transformações industriais mais rudimentares, mais tradicionais. Por quê? Porque é um país que tem um imposto sobre a renda, tem um imposto sobre a circulação, um imposto sobre a propriedade e acabou. Nós aqui não, nós nos esmeramos em inventar coisas, inclusive onerando a folha de pagamento. Pois é, isso que eu queria te perguntar, Paulo. Dentro desse processo todo, nós estamos com uma carga tributária sobre o trabalho muito intensa aqui no Brasil. É uma muito das intensa, maiores. Você é muito, muito diplomático, isso é uma coisa odiosa. Realmente, é um valor excessivo, nós estamos diretamente impostos cerca de 43% sobre a folha, que é um ônus enorme sobre a folha, e não tem os benefícios que outros países mais adiantados dão para as empresas e para os funcionários. Nós aqui temos uma proposta, Paulo, que é desonerar a folha, desonerar o trabalho. Certo. E dentro desse estudo, ao longo desses últimos 10 anos, que nós estamos fazendo, é propor uma alternativa para essa base tributária.
tirar os impostos sobre folha de pagamento, transformando sobre uma outra base tributária. Isso. Tem diferenças, tem diferenças alternativas hoje no mercado, e pelo menos duas mais incisivas. Uma é a nossa, que é já essa sobre uma contribuição à movimentação financeira. Quer dizer, tirar os 20% do INSS e transformar numa movimentação financeira. Temos algumas outras, acho que você, nós estávamos conversando, que eu acho que você pode explicitar melhor que eu. Uhum. Como é que você vê esse movimento de desonerar a folha de pagamento, que eu acho que é uma das, inclusive na propaganda política da presidente Dilma, foi bem incisiva que ela iria fazer isso a curtíssimo prazo. E parece que o governo federal está bem aceitando essa alternativa. Como é que você vê isso dentro do contexto de Brasil Eficiente? Para começar, eu acho que você lembrou muito bem, Luiz, esta é uma promessa da candidata Dilma, porque se nós pegarmos, não mencionando também outros programas de debate político, aquele último que aconteceu na Rede Globo, já na antevéspera do segundo turno, não, já do segundo turno, com o debate que houve, eles dois em pé, os dois candidatos, Dilma e José Serra, ela se ouve muito bem numa pergunta em particular, em que alguém reclamava que o pai tinha uma farmácia, não sei onde, não sei o quê, e tinha dificuldade em formalizar todos os empregados. O jeito foi muito franco, inclusive, isso, olha, nem todos os empregados da loja lá do meu pai são formalizados. Ela disse, não, nós vamos dar um jeito nisso. Nós temos que criar condições para que o ato de trabalhar não seja onerado por coisa nenhuma, a não ser pelo pagamento do próprio salário. Combinou com o empregador? Aliás, isso é o que devia ser. Agora, se obviamente o empregado tem que fazer o seu próprio pecúlio para a Previdência Social, aqueles 8%, que pode chegar a 11%, etc., isso é normal, porque cada indivíduo deve ser, obviamente, um contribuinte da sua própria previdência. Agora, onerar o empregador com 20% e tantos% sobre o trabalho... Eu combino com você que vou te pagar 100, mas o governo vai morder mais 20 a título de não sei o quê, que não tem nada a ver com os 8%, que o empregado já pagou diretamente para a sua própria previdência. Isso é imposto disfarçado. Se é imposto, ele tem que incidir sobre uma base tributária muito mais ampla. Seja ela o lucro operacional da empresa, uma forma qualquer que represente a renda da nação, principalmente daqueles que têm mais capacidade de pagar, seja sobre alguma forma de movimentação ou circulação financeira ou econômica que tem que ser estabelecida pela sociedade. Mas aí é um imposto geral, é outra categoria. Nós temos, concordando com você, Luiz, que desonerar a folha de pagamento, porque o Brasil precisa trabalhar, e precisa trabalhar de forma desonerada. Nós temos que combinar, simplificar a vida do brasileiro. É o que o Roberto quer, o Luiz quer, o que o Paulo quer, o que todos os que estão nos acompanhando querem. É uma obrigação da presidente Dilma, é um compromisso político assumido perante milhões e milhões que estavam assistindo aquele debate, e onde, diga-se de passagem, ela respondeu de forma mais objetiva que o candidato Serra. Talvez tenha ganhado a eleição naquela resposta, quem sabe? Pois é. Não é mesmo? Por quê? Porque ela foi muito clara. Inclusive, quando ele disse, não, nós temos que meditar, o outro candidato ficou, não foi menos objetivo. E ela aí retrucou, passem o VT disso. Ela disse, não, fizemos já simulações, é possível desonerar sim. E aí ela foi mais fundo. É preciso, inclusive, saber que simulações são essas, porque são simulações muito importantes. Porque, aparentemente, a equipe econômica que dava suporte para a candidata Dilma, que hoje deve estar trabalhando com ela, tem, então, uma certeza técnica, não é só certeza política, que é possível desonerar, é viável desonerar a folha, e isso vai fazer muito bem para o Brasil, em termos de crescimento, ampliação da renda e geração de empregos. E competitividade também, né? Porque no final do dia é isso, né? Se você não tiver um custo menor, a gente não tem competência para competir internacionalmente com essa área. É. E, inclusive, para o setor de serviço, vocês bem sabem que o setor de serviço hoje representa cerca de 70% do PIB nacional e é o maior empregador do país. E esse setor, caso haja essa diminuição da carga tributária, vai contribuir efetivamente para essa área. Como é que vocês estão vendo... exatamente, no movimento, como viabilizar, como explicar para a população brasileira e para os políticos brasileiros essa alternativa de desonerar o trabalho? Para desonerar o trabalho, nós primeiro não podemos prometer o falso milagre.
Se a Previdência Social hoje vive na necessidade de arrecadar esses 80, 90 bilhões que são arrecadados através da atual oneração, sobrecarga sobre a folha de pagamentos, isso aí vai ter que gerar 90 bilhões de arrecadação em outra parte. O fundamental é estabelecer que outra parte é para que esse ônus, que é enorme, que é grande, que não pode ser removido, porque temos aí milhões de aposentados que estão esperando anualmente e que precisam disso. Não estamos propondo redução de nenhum desses benefícios, apenas o controle normal da sua implementação, de forma que, onde estão esses outros 90? Nós temos que encontrar, portanto, uma outra base tributária que, em primeiro lugar, seja mais ampla, cuja incidência seja mais neutra, ou seja, que todos paguem conforme a sua capacidade contributiva. Não é só porque eu fui trabalhar e eu tive que pagar. Pelo contrário, se eu fui trabalhar, eu tinha que ser até premiado. Agora, se eu já lucrei com o meu trabalho e eu, por acaso, lucrei muito, quem sabe eu possa, então, compartilhar um pouco mais. Se eu trabalhei e não lucrei nada, eventualmente você está até como empresário desonerado momentaneamente, você está em dificuldade. Portanto, há maneiras, é só botar a cabeça para pensar, que a gente pode estabelecer um sistema que, de modo neutro, gere esses 90 bilhões de arrecadação, desonerando a folha. Nesse momento, o ganho do empregado vai se materializar sobre a forma de um aumento natural do salário. Vai dizer, pô, além do mais, ainda ganha um salário? Vai ganhar um salário a mais, porque em algum momento ele vai pagar esse imposto de uma outra forma, seja na circulação de riqueza ou na movimentação financeira. Mas aí ele já ganhou, aí ele já lucrou, o empresário já conseguiu botar o produto dele lá fora, na Europa, nos Estados Unidos, e, portanto, o Brasil já começou, a bola está no jogo. E, portanto, é essa maneira que nós vemos que o movimento pode dar uma contribuição. Apresentar de modo claro, sucinto, duas ou três ideias fundamentais baseadas na simplificação fiscal. Essa simplificação fiscal é uma coisa que qualquer um entende. Onde está alguma coisa complicada, que está me gerando muitas horas para eu cumprir a obrigação, simplifiquemos isso, deixemos de ser cretinos, de fazer o brasileiro gastar tempo à toa, gastando 2.600 horas em uma empresa típica, onde normalmente, você não citou, a maior parte das empresas nessa pesquisa que pegou cento e tantos países não gasta nem 200 horas. E o Brasil gasta mais de 10 vezes. É uma cretinice do tamanho de um bode. Você não vê um problema técnico nessa substituição de impostos? Não. Porque você acha que, como a arrecadação vai ser no mesmo volume, os estados, municípios e o governo federal vai ficar satisfeito porque ele vai estar arrecadando a mesma coisa. Está um grande problema de confiança. Governadores não apoiarão uma reforma que diminua a arrecadação deles. Nós não estamos propondo isso. Exatamente. Então, como a arrecadação vai ser exatamente a mesma, o governo federal, estadual, os municípios vão receber a mesma coisa, nós não vamos ter conflitos. Justo. Tecnicamente, você diz que é uma coisa simples, porque toda vez que você facilita, fica mais fácil, mais simples e tal. Agora, eu gostaria que você, nesses 3 minutos que nos restam, que você nos falasse de, depois dessa parte, como é que seria a gestão desses impostos e como é que fica o nosso futuro para a gente sair dos nossos atuais 40, que nós não vamos diminuir, para os desejados 30% do PIB. De carga. Olha, então, Paulo, bem perguntado. 3 minutos para você mas responder. Mas não mais do que 3 minutos. O governo só arrecada porque gasta. E a nossa conversa ficaria completamente manca, quase que falida, se a gente estivesse só falando sobre a arrecadação sem falar sobre o gasto. O truque é isso mesmo, Roberto. Parabéns para você. Porque ninguém consegue fazer um pai de família trabalhar mais horas dirigindo um táxi por mais horas, até quase cair duro no volante, se a família não der a colaboração controlando seus gastos. E para isso a gente está mandando também para o Congresso Nacional, junto com uma simplificação, ideia de simplificação fiscal, um outro articulado, ou seja, um outro anteprojeto de lei, criando, na realidade, isso é o artigo 67 da Lei de Responsabilidade Fiscal, ou seja, não estamos, de fato, criando... Não, o artigo 50 da Constituição. Não, artigo 67 da Lei de Responsabilidade Fiscal, que é a Lei Complementar 101,
criada há 10 anos, que teve já um impacto sobre a eficiência do controle dos gastos muito grande, mas tem um ou dois artigos ali que até agora ficaram letra morta. O legislador foi muito, muito inteligente, mas talvez nesse ponto, o artigo 67, ao criar um conselho de gestão fiscal com a participação da União, de estados, municípios, da sociedade civil, empresários e trabalhadores, etc., todos reunidos num conselho parecido com o Conselho Monetário Nacional, esse conselho até agora não foi formado. Nosso pedido, nossa exigência é que formem esse conselho. Esse conselho pode ser formado com 15, 16 artigos de lei. Ele tem a missão de ir fazendo baixar a carga de modo harmônico entre essas várias esferas de governo e a sociedade ao longo de 10 anos, para ninguém ter perda de arrecadação, mas ao mesmo tempo ninguém ter um ônus com o aumento da carga, ir vigiando a eficiência do uso do gasto, fazendo com que os impostos não sejam mais cobrados por dentro, não sejam mais cobrados em cascata, ou seja, racionalizando o processo, introduzindo uma maneira, por exemplo, de trazer todo esse dinheiro que está lá fora, ainda irregularmente depositado por milhares de brasileiros que ao longo da era inflacionária foram levando dinheiro lá para fora, gostariam de regularizar esses recursos. Isso tudo pode formar um fundo que ajude a equalizar quaisquer eventuais ruídos nessa transformação fiscal com o dinheiro dessa legalização, fazendo uma repactuação da dívida dos estados, que também pode entrar no pacto, porque os estados hoje são oneradíssimos com uma taxa de juros sobre aquela dívida deles que foi repactuada pelo governo federal, com a dívida com o IGP mais 6%, ou seja, hoje os estados estão pagando com o IGP de hoje cerca de 18% de juros. Impossível. Portanto, nós temos que atrair os novos governadores para apoiar essa simplificação fiscal, que o Luiz levanta como bandeira. Em particular, desonerando a folha de trabalho. Começando por aí e indo aos poucos introduzindo medidas como essas que eu acabei de citar, que no final da administração Dilma, por exemplo, lá em 2014, você olha para trás e diz, poxa, mas fizemos uma enorme transformação fiscal no Brasil, quase sem sentir, sem prejuízo para a máquina pública, mas com um imenso ganho de produtividade para nós que somos contribuintes e somos empresas. E aí que o Brasil vai ganhar, ele ganha na margem, ou seja, ele ganha pelo aumento da produtividade e da eficiência. Luiz, muito obrigado por você estar aqui. Paulo, muito obrigado. O prazer foi meu. Eu acho que se realmente você tiver sucesso, você toda a sociedade... Espero que você junto. Tivermos sucesso nessa implantação... Com certeza estamos juntos. Provavelmente, nesses 10 anos, nós vamos ter um novo país, que é aquilo que todos nós desejamos. Obrigado, Paulo. Obrigado, Luiz. Obrigado a você, telespectador, e nós estaremos de volta aqui na próxima semana, neste mesmo horário. Combate, a trincheira do contribuinte. Menos impostos, mais empregos.